boa noite. O time do Cartão Verde está em campo nesta quarta-feira em que o Fluminense, que você viu aí na nossa abertura, começou a decidir com a LDU do Equador o título da cobiçada Taça Libertadores da América. Noite também em que o Bragantino recebeu o Corinthians em Ribeirão Preto, no interior paulista. Cartão Verde vai te deixar por dentro de todas as informações importantes e também por dentro do clima nos bastidores desses dois duelos, além de comentar os principais destaques do futebol brasileiro e mundial nesse meio de semana. Hoje, aliás, teve semifinal da Eurocopa. Será um dos nossos assuntos também. Bom, a gente falava aqui no começo do programa que a sala que a gente assiste os jogos aí, na verdade, está se transformando num grande terreiro, né, Chico? Explica pro pessoal por quê. É o terreiro politeísta, ali, mas reivindicamos todos os deuses dos secadores do universo. Eles estão aí, e alguns que eu era tido como secador, mas depois que eu conheci o doutor mais a fundo naquela sala, e o Vitor Bini, eu sou amador de secagem. Eu sou uma pimenteira de última categoria. Seca mesmo esses caras, esses sabem. O bruxo é o doutor, esse cara é uma espécie de deus peruano esquisito que torce pela LDU, é equatoriano. O mais supersticioso, né? De todos. É. Onde estão as estatísticas, estão os caras mais religiosos, mais esquisitos, né? Mas há uma ele é o Simpson, pô. Acho que o futebol está muito parecendo uma reunião do Itamaraty, todo mundo respeitando, dando um vinho antes, cumprimentando, está muito troca de flâmulas, como era o futebol, aquela coisa muito respeitosa. Diplomático. Eu acho que com esse jogo o Mano Menezes passou a semana inteira dizendo, não, 100% não é importante, porque ele sentiu também que era importante aquela coisa dele. Não, eles estavam vendendo esse peixe para si próprios. E isso pesou. E vai pesar no certo tempo. Vai ter que entrar a briga agora, cara. Vai ter que jogar para ganhar, não vai cair do céu. Uma coisa para se falar, a gente falava de técnico agora há pouco, também a postura do Mano Menezes, que sentiu o momento do time, no final acabou ficando com 4 jogadores de frente, né? Quer dizer, realmente fez tudo o que podia para que o Corinthians conseguisse um bom resultado lá e que mantivesse a diferença para o segundo colocado, que agora é de 4 pontos, um pouco maior, né? Eu acho que o time do Corinthians, ofensivamente, vinha conseguindo mais gols do que a gente imagina que pode quando a gente olha a equipe. É uma equipe que tem que jogar atrás, jogar de maneira pragmática, no erro do adversário, e o Mano tem arriscado muito soltando o time à frente. E eu não tenho conseguido ver bons resultados nisso. Eu não sei se ele espera algum reforço no meio do ano e está bolando o esquema tático já, pensando em alguém que vem ou alguém que sai, mas eu acho que realmente o Corinthians parou de dar liga depois da derrota. Ô, Pedro, mas você acha que lá a Série B não está tão preocupado assim com o esquema tático? O Mano tá, porque tá, né, eu acho que o Mano tá. Se fosse ele, eu jogar o poeirão do jeito que desce, né, cara? Do clima do pós-jogo entre Bragantino e Corinthians, os corintianos reclamaram muito do estado do gramado de Santa Cruz. Tem razão? Vou arranjar uma desculpa, Magrão. Não sei, cara. Como dizia Brandão, nunca experimentei o gramado nos últimos 6 meses. Mas, Magrão, se começar, se vai jogar a Série B. Começar a reclamar do gramado, é melhor. É melhor não jogar. Eu acho que a reclamação realmente está fora do lugar, porque é a Série B, mas... O Fluminense deve estar reclamando do gramado da Casablanca agora. Tapete, perdeu de 4-2. Relembro o São Paulo e Palmeiras, o clássico do Campeonato Paulista, 4-1 para o Palmeiras, disputado em Ribeirão Preto, sob sérias críticas ao gramado das duas equipes. O Palmeiras levou aquele jogo para lá e deu toda essa confusão. Eu duvido, porque não tem jogos importantes em Ribeirão Preto, que alguém tenha bancado uma reforma do gramado. Ninguém está jogando lá. Agora o Corinthians ganha 10 dias aí para arrumar a casa, depois em frente ao São Caetano. Esses 10 dias vão ser benéficos ou mais? São Caetano em casa. Em casa. O Corinthians costuma perder para o São Caetano em casa. Aí já vai, passa para 2 pontos. Geralmente quando o Mano tem tempo para treinar, o time volta melhor. Tem treinadores que tem tempo, o time piora. Tem tempo, o time melhora. Vamos torcer por geralmente dar certo do seu caso. Eu acho que o time vai voltar melhor e acho que vai ganhar do seu Caetano. Ô, Gabriel, eu vou representando o mundo dos secadores aqui, o Jaldiran de Bertioga, Jaldiran Araújo da Silva, ele disse: sou flamenguista e confesso que adorei a derrota do Fluminense para a LDU. Gostaria de saber se vocês acham que o Flu ainda tem alguma chance de ser campeão. Acho que mais ou menos respondeu, mas bem menor do que antes do jogo. Eu tô curioso para saber se o Renato Vegas vai de Washington e Dodô, vai mudar o esquema tático no próximo. Essa é a hora que a gente vai ver se o Renato já é um treinador preparado para ganhar títulos realmente importantes ou se ainda falta alguma coisinha. Alguma mudança vai ter que fazer, né? O Renato, que depois da partida, na verdade, decretou a lei do silêncio. Não mudaria, não. Também não. Só ele falou depois da partida. Eu acho que esse resultado vai dar uma chacoalhada no time.
problema é que a LDU conseguiu chegar até essa fase com empates, porque marcou muito bem fora de casa, contra o América do México, contra o San Lorenzo, um jogo dificílimo lá no Nuevo Gasômetro, no centenário do San Lorenzo, e pode conseguir também contra o Fluminense. Vai ter o contra-ataque, tem o Guerrón inspirado, Bolanhos inspirado, né? Atacante, dois atacantes argentinos, o Mancio e o Biller, são jogadores perigosos. Bom, Alemanha e Turquia, o primeiro duelo das semifinais da Eurocopa 2008, foi um jogo que fez valer toda a expectativa que o cercou, uma derrota que os turcos vão demorar para esquecer. A Turquia começou melhor e saiu na frente aos 22 minutos, Ugor Boral aproveitou o rebote depois da bola bater no travessão e chutou por entre as pernas do goleiro Lehmann. A vantagem turca durou pouco, a Alemanha chegou ao empate 4 minutos depois. Podolski cruzou e Schweinsteiger, com um toque inteligente, marcou 1-1. No segundo tempo, virada alemã, Lahn cruzou da esquerda, o goleiro Rustu saiu mal e Klose de cabeça fez 2-1. A Turquia chegou ao empate graças a uma boa jogada de Sabri pela direita, finalizada por Şentürk. O gol da vitória alemã só veio no último minuto de jogo. Lahn fez boa jogada pela esquerda e tocou na saída do goleiro. Final, Alemanha 3, Turquia 2. Realmente, time guerreiro. Sobre o assunto aqui nos escreveu o Armando Flauzino, dizendo que é muito bom ver um time jogar com alma, com raça e com vontade de vencer. Ele fala outras coisas aqui, que enfrentar um time tricampeão mundial somente com um suplente no banco e ainda dá aquele sufoco, é quase normal. Manda os parabéns para a Turquia. E o Júlio César Gonçalves, Magrão, ele fala da ascensão da Rússia, da Espanha e da Turquia e indaga o seguinte: será que países que têm grande número de estrangeiros em seus campeonatos não acabam reforçando a teoria de que a contratação de craques estrangeiros aumenta o nível dos jogadores locais? Pode ser, desde que sejam melhores. Mas, na verdade, eu acho que nessa Eurocopa, em particular, a mão do técnico está muito presente. Uhum. Muito presente. O time da Turquia é um time, assim como Portugal, assim como Espanha, assim como a Rússia. Aliás, vou lançar aqui, não tem nada contra o Dunga, mas... O técnico da Rússia podia ser técnico da seleção brasileira. Ah, mas correndo. É? E ia falar com o que ele tem na mão. Sócrates. Com o que ele já teve na mão. Na Coreia, na Rússia. Você imagina um jogador brasileiro. E o que a Rússia está jogando também. Ele foi campeão. Eu estou dentro dessa campanha. É? Eu estou dentro dessa campanha. Você vai testar. Só para as pessoas. O futebol brasileiro na mão. Só para as pessoas saberem de quem se trata, do holandês Guus Hiddink, como... Ele foi campeão da Liga dos Campeões da Europa, atual UEFA Champions League, em 87 pelo PSV Eindhoven. É o único título do PSV. O Ajax tem 4, 3 da era Cruyff. Né? Então, foi um time especial, que numa época que o time era mantido. Depois ele ganhou 6 campeonatos holandeses pelo PSV, 4 Copas da Holanda. Em 98, na minha opinião, por exemplo, naquele jogo que o Brasil eliminou a Holanda na semifinal, o Brasil foi bem pior no tempo normal, foi um pouquinho melhor na prorrogação, ganhou nos pênaltis. Quer dizer, onde ele mexe, sai coisa boa. Ele é que é, é põe a mão, tem time bom. Isso, pode não ganhar, isso. Mas time bom. Imagina ele com o futebol brasileiro na mão. Não sei. Mas é que você tem que a mão dos técnicos está muito clara aí. Quer dizer, hoje. Então a Rússia ganha amanhã, isso? Hoje. Não quer dizer, a Turquia jogou muito melhor que a Alemanha hoje. Muito e perdeu, melhor. E perdeu. Mas, estou falando, a Turquia, pô, você, futebol turco. Cara. Deu um show na Alemanha, deu um show. Perdeu o jogo, mas deu um show. Agora tem uma teoria, tem muitos jogadores turcos, a maioria atua dentro da Turquia. Na Rússia, um jogador, entre todos os convocados, não atua dentro do país. Talvez até a manutenção dos jogadores dentro do país seja essa diferença, porque você consegue ter um pouquinho mais facilidade de trabalhar o conjunto. Eu também acho que o jogador dentro do país, ele cria alguma sintonia, alguma afinidade com o torcedor. E leva isso para dentro do campo. Não é possível. O jogador não está numa redoma, isolado de tudo o que acontece em torno dele.